Oi gente, tudo bom? Tá começando mais um vídeo aqui no meu canal, gente. E no vídeo de hoje eu vim fazer uma sobremesa super gostosa pra você aí que tá em casa. Tá assim, meu Deus, pensando o que vai fazer de sobremesa pra esse almoço desse final de semana. Então é só continuar aqui no vídeo. Ah, e antes de tudo, não se esqueça de se inscrever no canal, curtir esse vídeo, compartilhar e me seguir lá no Instagram, que é @felipe_limp. E hoje a receita de hoje vai ser um pavê doce de leite super gostoso. Eu vou fazer o meu pavê e a caixa de leite condensado cozinhada. Isso mesmo, pego papel e caneta para ficar por dentro desse passo a passo que eu vou passar agora para vocês. Se liga aí nessa receita. Então vamos lá começar. Se vocês não ouviram o vídeo que eu gravei e já postei aqui no canal, que é cozinhando uma caixinha de leite condensado, aquela de papelão, para fazer um doce de leite super cremoso, fácil, rápido, que dá pra, que serve como sobremesa e para recheio de bolo, é só vir aqui na descrição do vídeo que o link desse vídeo tá aqui. Vai lá, dá uma conferidinha para você ver como é super fácil fazer ele e volta aqui para a receita para seguir esse passo a passo super fácil desse pavê de doce de leite. Então, fez esse processo que é cozinhar a caixinha de leite condensado na panela de pressão. Vocês vão ver como ele vai ficar cremoso. Olha só a cremosidade deste doce. Assim que você fez esse processo de cozinhar a caixinha de leite condensado na panela de pressão por 45 minutos, logo em seguida você vai tirar ele da caixinha, vai dar aquela leve mexidinha e logo em seguida a gente vai adicionar duas caixinhas de creme de leite e misturar bem até que ele fique todo homogêneo. Misturou bem, bem. Ele vai ficar uns gruminhos de doce de leite, mas, ó, não tem problema. É só deixar assim mesmo que fica mais gostoso ainda. Seguida, vamos pegar uma travessa e dois pacotes de biscoito. Eu não vou estar usando os dois, eu vou estar usando um e praticamente a metade do outro. E leite para poder molhar o biscoito como todo pavê. Então vamos fazer aquele processo de pavê. Vamos primeiro botar nosso doce de leite com creme de leite no fundo da nossa tigela, intercalando com parcelas de biscoito. Isso mesmo, a gente molha no leite e logo em seguida vai botando em cima do doce de leite. Fez todo esse processo, a gente vai botar mais uma camada de doce de leite por cima do biscoito. E olha só, vai fazer esse processo até o doce de leite acabar. Deu bem o biscoito, deixou o biscoito bem molhadinho, botou o doce de leite por cima. Gente, fica surreal, super gostoso. E eu estou aqui já fazendo a parte final do nosso pavê. Vamos botar o biscoito, tá? Esse vai ser o processo final. A gente bota o biscoito e aqui eu tô usando uma manga de confeitar, tá? Eu botei, como vocês estão vendo, a cor tá diferente daquela mistura que a gente fez. Aí é o doce de leite puro, isso mesmo, só cozinhado. Botei numa manga de confeitar com um bico, um M, vamos finalizar o nosso pavê. Tendo pitanguinhas em cima para ficar aquela coisa mais sofisticada, né? Vamos cobrir todo esse biscoito, alisar para deixar mais gostoso e bonito aos olhos. E uma dica, gente, deixa ele assim que você fez, você vai botar no congelador e vai deixar no congelador. Ele não congela. Caso você deixe na geladeira, ele pode reter um pouco e ficar muito mole. Então a dica que eu deixo é deixa no congelador.
Agora é só servir e acabar com essa delícia. Aí, gente, eu não disse que ia ser super fácil e fica super cremoso, um doce de leite super gostoso. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram desse vídeo, se inscreve no canal, curte o vídeo e compartilha. Um super beijo, gente, e até os próximos vídeos. Tchau!